Eu acho que primeiro é preciso separar os evangélicos dos fundamentalistas e dos mercadores da fé, né? Acho que esse é o primeiro desafio da esquerda brasileira, né? É compreender que o povo brasileiro é muito diverso e é diverso também na sua religião. E isso precisa ser respeitado, né? O povo brasileiro são mulheres, são negros, LGBT e de diversas religiões. Né? E o povo evangélico, principalmente, são, em sua imensa maioria, um povo negro, um povo mais periférico. E, inclusive, um dos projetos que nós queremos desenvolver na Fundação é de contribuir com esses setores que fazem um trabalho incrível, que é um trabalho de base necessário com a população evangélica e de outras religiões. Foi exatamente esse pensamento que levou a esquerda a se afastar ainda mais do trabalho de base e do trabalho necessário com a população mais pobre no Brasil. Enquanto a esquerda ficava, muitas vezes, não toda, não generalizando, porque muita gente segue e sempre fez trabalho de base, mas enquanto uma parcela da esquerda ficou dizendo o que era certo, o que era errado, qual religião era certa ou errada, os evangélicos estavam fazendo trabalho de base nas comunidades, nas periferias, ouvindo as pessoas e respondendo, muitas vezes, demandas imediatas. Eu acho que a esquerda tem muito a aprender. E essa lição, ela vai vir no diálogo com os próprios evangélicos. Então, acho que essa é uma tarefa importantíssima para a esquerda.